cagado de fome. Filha da puta! Porra nenhuma, rapaz! Ave Maria! O coração chegou a bater. Bolho de mulhango. Agora sou eu e você, meu gostoso. Não peguei. Sai do meio, Dona Maria. Ei! Pera aí. Olha aqui, corre não. A sua mãe é uma cachorra. Vou te matar agora. Ah, vontade de comer um pacote de bolacha com saco e tudo.